gente. Fiquei muito feliz de estar participando com vocês dessa aula. Que Jesus possa abençoar cada um de vocês. E eu tô passando aqui só pra gente relembrar algumas coisinhas. Ó, escovação 3 vezes ao dia, pelo menos. A principal escovação é antes de dormir, caprichar na escovação antes de dormir. Não esquecer de usar o fio dental, tá bom? Ter uma alimentação saudável, não ficar comendo muito doce, muita massa. A escova de dente é de uso individual, não pode ficar emprestando para ninguém. E visitar o dentista regularmente, tá bom? Jesus abençoe a cada um. Beijo para vocês. Obrigada, tia Cláudia, porque você foi muito gentil de ficar todo esse tempo com a gente. Obrigada porque deu ótimas dicas. Eu aprendi bastante e eu tenho certeza que os alunos aproveitaram bastante. Deus abençoe seu trabalho e sua família, tá? Um feliz final de semana para todos nós, um bom recesso na segunda. Nos vemos na terça. Beijo!